Gente, foi demais, né? Parabéns, meninas, que vieram aqui ao palco, tiveram essa coragem. Rayane, pelo trabalho incrível de tão pouco tempo. Procura uma pessoa que você não conhece aqui, não vale amiga, se sentou do lado da sua amiga, tenho certeza disso. E vocês terão 2 minutinhos para falar um pouquinho de você. Recebam então, com toda energia, com todo carinho, com uma salva de palmas, Letícia Torzek. Olá, muito bom dia. Gente, que quantas mulheres incríveis aqui, já fiquei emocionada. Acho que eu vou vir mudar da Sorocaba. Vocês me aceitam aqui? Quando a gente vai abrir um negócio, a gente ouve muita coisa. Primeiro, muita gente vai te criticar, vai falar que não dá certo, vai falar que você virou blogueirinha, que você virou metida, vai virar cara pra você, a família não vai apoiar. Tá tudo bem, segue seu rumo, vai embora. Sabe por quê? Porque a gente tem que começar pela gente. Não olhe pro lado. Tem hora que é melhor a gente se fingir de surda, muda e cega. Verdade. Não olhe pro amiguinho do lado. Pega a reta, vai. Comece por você. Não adianta botar culpa no coleguinha, no governo, na política. Procure você. O que, que você pode fazer de melhor para você crescer. Em direção aos seus sonhos é uma vitória. Celebre o processo, não apenas o resultado. Às vezes a gente quer saber só o fim, mas não celebra o meio. E o meio é muito importante. Comemore, celebre toda vitória, menor que seja. É um passo muito grande para você alcançar seu resultado.